Educação e comportamento. Tudo certo, Marcos Meyer? Boa tarde. Boa tarde, Maíra. Boa tarde, ouvintes. Tudo certo. Que bom. Hoje a gente fala de filhos grandinhos, né? Adultos. Pois é, Maíra. Eu recebi um direct lá no Instagram fazendo a seguinte pergunta. Meus filhos já são adultos e trabalham, mas ficam pegando no meu pé, querem saber tudo, ficam controlando a minha vida, querem saber que horas que eu volto, aonde que eu estou indo, inclusive quando eu saio com meu marido. Ixi. Então, ela pediu socorro, porque a situação está ficando chata. Bom, gente, então vamos lá. Nós temos aqui algumas coisas bem interessantes para falar. Não importa a idade de quem está na sua casa, essa pessoa tem que dar informações para onde vai. Até mamãe e papai. Obviamente, aí nós temos uma grande diferença. Então, nesse caso, o filho lá de 24 anos está perguntando, tá, mãe, aonde que você está indo, que horas que você volta, para onde você vai, com quem que você está indo. Então, esses detalhes são excessivos. Então, a mãe pode dizer, calma, meu filho, eu vou sair, às 11 horas da noite eu volto, meia-noite eu volto, alguma coisa assim. E se quiser dizer para qual restaurante está indo e tal, pode dizer. Mas é bom que não dê tantas informações. Mas, em geral, a outra pessoa que está morando junto, ou filho, ou parceiro, parceira e tal, ou amigo, tem que saber, é importante saber. Mesma coisa, o filho, ah, mãe, eu já tenho 24 anos, não preciso ficar dizendo que horas que eu chego, que horas aonde eu vou, precisa sim, como um sinal de respeito, para ter o mínimo de informações para onde é que a pessoa está indo. Então, esse é um pequeno detalhe a respeito do dia a dia, da convivência. No entanto, os filhos não podem, obviamente, ficar controlando a vida de pai e mãe. E aí, quem faz o corte é a própria mãe, o próprio pai. E filho, até aqui você pode perguntar. Além disso, você já está se intrometendo na vida do teu pai e da tua mãe. Isso não é legal. Tem que dizer, tem que verbalizar. Porque muitos não têm noção, eles acham que é normal. Já que mamãe e papai perguntam sempre para mim, deve ser normal, né? Uhum. Deve ser normal perguntar aonde a pessoa está indo. Então, o que, que eu posso dizer? É normal e obrigatório a mãe e o pai saberem do filho. Mas, ao contrário, só detalhes extremamente necessários. É. E outras coisas também, Maíra, por exemplo, queria saber mais detalhes íntimos, né, do casal. Não, você dá um corte no filho. Não, até aqui você vai. Além disso, não. Isso não significa perder amizade com o filho, perder intimidade. Não, você está apenas dizendo, o teu papel é filho, o meu papel é pai, meu papel é mãe. E aí, as funções sendo delimitadas, a convivência vai ser cada vez mais agradável. E aí, depois de certa idade, por exemplo, filho lá está com 24 anos, está morando em casa, tem que ajudar financeiramente nessa casa. Ah, mas coitado, ele está estudando, ele ganha pouco. Não importa se ganha pouco, um pouquinho ele precisa ajudar em casa. Por quê? Porque aí, já que você é adulto, você vira amigo, amiga da sua mãe e do seu pai, parceiro deles, e não mais filhinho da mamãe, filhinho do papai. Então é um combinado, um acordo aí de cavalheiros que tem que ser feito. Então, nas despesas, a gente tem que ajudar. E, claro, nas tarefas domésticas, como eu sempre gosto de falar e tocar nesse ponto, é necessário também ajudar. O Marcos, essa questão das informações, que até que ponto elas devem ser repassadas, há uma separação, então, entre encheção de saco e informação útil, né? Nesse caso aí, aonde estou, com quem vou, né? Que horas volto. Exatamente, exatamente. Porque hoje em dia, né, a gente está sofrendo vários riscos, né? Acidente de carro, assalto, uma série de coisas. Então, para outra pessoa ter o mínimo de informação, você tem que dizer onde você foi e que horas mais ou menos você volta. Pode mudar no caminho? Claro. Daí manda uma mensagem. Manda uma mensagem, ó, resolvemos mudar o nosso roteiro, volto às 2 da manhã. Tudo bem, tá explicado, tá contado.
para outra pessoa ter a informação. Agora, não dar nenhuma informação e aparecer 3 horas depois do combinado, aí é uma sacanagem, porque quem ficou em casa vai ficar inseguro, vai ficar preocupado, não sabe que decisão tomar. Então é importante, sim, dar as informações úteis. Desde que, como você bem situou, não entre na intimidade do casal, nas coisas que são mais próprias do casal. Aí a gente tem que preservar esta intimidade, essa privacidade, ela tem que ser preservada. Isso, inclusive, ensina bastante para os filhos, porque eles não podem também ficar perguntando coisas íntimas para chefes, professores. Então, quando a gente dá uma situada já desde o começo, eles sabem até onde eles podem ir, ou seja, até onde podem invadir, entre aspas, essa intimidade. Aí toca o barco que vai dar tudo certo. Muito bem, muito obrigada, Marcos. Até a semana que vem. Valeu, um abraço a todos.